Olá patriotas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Rússia pode invadir a Ucrânia a qualquer momento. Nesta sexta-feira, dia 11, o governo japonês elevou o aviso de perigo relacionado à estadia na Ucrânia para o nível mais alto e pediu aos seus cidadãos que deixem o país europeu. O alerta japonês cita o aumento das tensões fronteiriças entre Ucrânia e Rússia, que tem mobilizado esforços diplomáticos na região. O Ministério das Relações Exteriores do Japão emitiu um documento oficial com as novas instruções. Veja agora o comunicado. Houve um aumento na presença militar da Rússia na fronteira com a Ucrânia. As tensões estão aumentando e a situação continua imprevisível. Enquanto muitos países continuam seus esforços diplomáticos, há uma possibilidade crescente de que a situação escale dramaticamente. Por isso, foi decidido o aumento do nível de alerta para a Ucrânia para 4. Aqueles atualmente residindo na Ucrânia aconselhamos que deixem o território ucraniano imediatamente por meio de todas as formas seguras, incluindo voos comerciais. Evite viajar para a Ucrânia por qualquer motivo. Conforme publicou a agência japonesa Kyodo News, após emissão do alerta, o primeiro-ministro japonês, Fumio Kishida, formou um centro de emergência para coordenar ações e reunir informações sobre a situação na Ucrânia. Resta nós orarmos que tudo se resolva da melhor maneira possível. Eu vou ficando por aqui, fica com Deus e até o próximo vídeo. As informações são do site sputniknews.com.